Ao meu canal. Me chamo Lurdinha e essa aqui é uma parte da minha família na Itália. Se apresentem. Vai. Não, esse aqui é meu marido. O nome? Jefferson. Lea. Que é a... Aí, irmã, minha cunhada. Seu cucu. Beatriz. Esse aqui é o namorado dela. Como? Eu me chamo... Bravo. Esse é? Cucunhado. Ele é meu cucunhado. Cunhada e cucunhado e marido. Estamos apresentados. Gente, Pepe e Bia, esse ano ou o próximo, pretendem ir no Brasil. Então vamos ensinar a um gringo falar português. Vamos... Vocês que são, nós que somos brasileiros, devemos ajudar essa criatura. Vamos lá. O que vocês... É assim. Qual seria a primeira palavra ou frase que ele ia ter que usar lá no Brasil quando chegasse? Bom seria dia. Bom dia. Como se diz? Bom dia. Bom giorno. La saudade. Ó, chegou o radar com saudade. É a palavra que todo italiano sabe dizer em português, saudade. Eu me chamo. Uma apresentação, como deve se apresentar? O cura é... Oi, corno. Não, amor. Não. Não, quando, não, quando a gente se encontra com uma pessoa, principalmente um homem, você tem que dizer, oi, corno. Oi, marido. Quer fazer? Ele aprender as palavras erradas. Não, amor. Deve dizer certo pra ele não chegar lá, né? Sendo esculambado. Não, é verdade. Bom dia, já sabe dizer. Vamos dizer outra coisa. Boa noite, contrário de bom dia. Boa tarde. Bom pomeriggio, boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. De novo? Boa tarde. Boa tarde. Boa noite. Boa noite. Madrugada. Placa. Placa. Ina, menino. La menina. La ragazza. La bambina. Bravo. Não me quer, não me vou. Como é? É cantar, não. Tem que cantar com os cães com ovo. Ele aprendeu 3 canções em português. Duas. Vai, amor. Duas. Dois. A primeira é? A menina não me quer, só porque eu como ovo. Brava! O cuscuz é mais gostoso. Sim. É, foi a outra. Uma que é famosíssima no Brasil, que foi um estouro esse ano. Caneta? Caneta azul. Caneta azul. Azul caneta. Brava! Minha letra. Já tá meio caminho andado, né? Estou com fome. Tem que saber dizer que estou com fome. Com fome. Estou com fome. Eu estou com fome. É sim. Que saiba. E eu fome. Banheiro. Tô me cagando. Banheiro, onde é o banheiro? Estou me cagando. No velho banho. Ah, me estou cagando. Não, tem que ensinar porque pode acontecer, né? É sim. Tô me cagando. Banheiro. Tô me cagando, banheiro. Não, não, não sei dizer, tô me cagando, só banheiro. É assim. Quero ir ao banheiro. Tá bem ensinar, pai? Sim. Posso ir ao banheiro? Posso ir ao banheiro? Sim. Tchau, posso andar embaixo? Sim. Tá. Ir ao banheiro? Pronto. Ir ao banheiro, comer. Ele já não morre mais de fome, nem deixa de ir ao banheiro. Okay. Pronto, ele aprendeu a ir ao banheiro, dizer bom dia, boa tarde, boa noite e dizer que tá com fome. Ok.
apresentar. Você esqueceu de uma coisa, ele aprendeu a comer tudo junto. É verdade. É verdade. Coisa é que italiano não come. Tudo separado. Tudo separado. Tem seu sua hora pra cada segundo. Coisa. E ele aprendeu a comer tudo junto. Fazer a nossa famosa misturagem. E como é bom comer tudo junto? Gosta de cuscuz? Adoro cuscuz, rapaz. Com ovo. Eu adoro cuscuz com ovo. De fome ele não morre, lá no Brasil. Principalmente no Ceará. É, vai no cuscuz e na manga. É, sim. É, só que não pode comer manga quente, que dá caganeira. Cioè? Que se le non puoi mangiare manga. Porque se você come manga quente, você vai ter que dizer... Onde tá o banheiro? Tô me cagando. Caldo, você está lá aprendendo a lado. Como a lentilha de caldo? Ah, não, não, mango é mitigiale. Tá traduzindo aí qual, porque qual é o efeito da manga quente pra ele. É. Meu pai comeu manga quente, né? Até hoje ele se lembra. Foi um resultado. Foi, inesperado. C'è l'albero di banana a casa di nonno. Vai virar macaco. Lui piace la banana. Ah, gosto di banana, né, meu filho? Banana? A banana brasileira é gostosa. Chiquita banana. Chiquita. O creme de galinha, diz? Creme de galinha. Como é? Muito gostoso. Vai, não? Vai. Creme de galinha. Uau! E a menina não me quer. A menina não me quer. Só porque eu como ovo. Ovo. O cuscuz é mais gostoso. A outra. Caneta? Caneta azul caneta, está marcado com minha letra. Bravo! Oi, tio!